Na cidade de Teoflotone, moradores do bairro Vila Betel tiveram o silêncio da madrugada interrompido ao ouvir disparos de arma de fogo, um homem de 23 anos foi assassinado. A polícia civil já está no caso. O corpo de Wendel Carvalho dos Santos, de 24 anos, foi encontrado nesse terreno baldio, na rua Peru, na parte alta da Vila Betel. Militares e policiais civis estiveram no local da ocorrência. A polícia militar tomou conhecimento do fato através de uma testemunha que passou pelo local, viu o corpo e só anunciou a situação quando estava no centro da cidade. Os militares chegaram, confirmaram a denúncia, mas a dificuldade inicial dos levantamentos é porque o local é isolado, não tem qualquer tipo de câmera e vai contar agora a polícia com o apoio da comunidade através do disque-denúncia 181. Foi chegado ao local, né, Foi constatado que o corpo estava de fatos sem sinais vitais havia sinais de violência então foi só na perícia da polícia civil assim como a funerária e a perícia que constatou é, que houve disparos de arma de fogo né proferidos contra essa vítima o militar diz que a vítima não tinha registros policiais ele morava na comunidade onde foi morto de madrugada e as informações preliminares dão conta que essa vítima era usuária de drogas não se sabe ainda a motivação do crime né a polícia civil já está aqui no local, assim como a polícia militar, e estamos levantando né, as primeiras informações para chegar ao possível teoria deste fato. A perícia da polícia civil avaliou o ambiente onde estava o corpo de Wendel, que foi levado para o IML de Teoflotone. Para os policiais, o saiu de casa na noite anterior e não voltou. Não temos ainda maiores informações, né? Era morador antigo aqui, aparentemente, do bairro. Os familiares é, disseram que é, ele. Ficava em casa, ficou em casa ontem até por volta das 11 horas da noite, depois saiu e aí não mais retornou. Segundo a delegada, as informações iniciais ainda não indicam suspeitos ou a motivação do crime. É, nós não podemos ainda tecer comentários, né? Ainda estão tá muito precoces as investigações, mas a gente vai fazer algum, os levantamentos para verificar qual foi essa, a motivação dessa morte desse rapaz.